ろよ、あの島。でけえ塔がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ、変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。こいつはノックアップストリームだ。なんだありゃ。おい、落ちるぞ。Galera, hoje eu tô super empolgado porque nós vamos começar uma aventura no One Piece. E eu sou o Luffy. Eu vou estar jogando One Piece Odyssey no PlayStation 5. Gente, vamos iniciar uma nova aventura. Sim, uma história de laços para construir memórias. O barquinho, parece o barquinho do Luffy. O chapéu de palha estão se aproximando de Warford. O sopro divino está em Warford. Tem certeza que está tudo bem? Verdade, aquelas ruínas não ficaram em Warford. Eles querem derrubar a gente, galera. Acho que o bando do chapéu de palha não consegue usá-lo. Mas, só para garantir, devíamos fazer isso nós mesmos. Sim, acho que devíamos enviá-lo. Oh, que fofinho esse animal, gente! Oh, parece um passarinho. É um passarinho, obviamente. Não, não sei. Pode ser qualquer coisa, tá? Em One Piece pode ser qualquer coisa. Olha aí, já sumiu, viu? Um passarinho não faz isso, faz? Oh, o chapéu do Luffy! E agora? Ele ama o chapéu dele, ele não fica sem. Uma moça pegou ele. Quem que é ela, gente? Luffy! Acorda, Luffy! Que fofura o Chopper, gente. Que bom que o monstro marinho não dilacerou você. Que apavorante, você estava mesmo pensando nisso? É, ela pensa em tudo. Oi, oi, ele falou do chapéu dele, gente. Falei. Você não estava com ele quando te encontramos. Ai, cara, pra onde que ele foi? Peraí, ele fez alguma coisa. Ah, uma vida tá afundando, gente, o Sunny. Nossa, cuidado. O que é isso? Caindo do céu, são raios. Ai, fofura. O que tá acontecendo? Que gelo estranho, parece que o interior está brilhando. Ah, eu acho que é um raio, hein? É um raio mesmo, calma aí. Ele sempre se dá mal, né, galera? Não acredito, mas parece que o raio foi congelado. O que é dessa ilha? Não sei, hein? Que ilha doida. Parece que um gelo que surgiu. O Sunny está afundando, não podemos levantar a âncora desse jeito. A Nami não está aqui, temos que encontrá-la. Essa é a preocupação do Sanji, a Nami. Zoro e Brook também sumiram. O que a gente faz, Luffy? Tá bem, você conserta o Sunny, Frank. Todo o resto vai procurar a Nami. Beleza. Caraca, sumiu? Zoro! Os dois volta colhidas. Ó, ilha misteriosa. Olha pro tipo desses bichos. Eles têm um dente assim, ó, que nem o da Mônica. Oi! Bruta! Brook! Zoro, Nami, Brook. Ô, Frank, você tem que cuidar do barco. Você não tem que procurar eles, não. Ó, o Sanji ali atrás procurando a Nami. Uou, agora sou eu que controlo. Tá,
Tânio. Usa seu Tânio. Poder. Olha só o que, que eu consigo fazer aqui. Tá, a gente tem que procurar pela tripulação. O ícone vermelho são os de missão. E os branquinhos são aventura. Dica de aventura. Caraca, é assim que eu vou dar soco nos inimigos? Pum, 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 pum. Tem o meu soco. Haki da observação. Muito top, gente. Muito legal. Aperto bolinha pra conversar essas coisas. Se eu apertar assim, eu corro. É, cadê o chapéu dele, né, fofinho? Uma menina pegou. Vamos conversar com o Frank. Ele tá preocupado com os desaparecimentos. Ele tem que encontrar peças para consertar o Sunny. Eu vou com você, Luffy. Tá, ele entrou junto na equipe. Oh, o Soap tá aqui, hein? Vamos conversar com o Soap. Ei, o que que é isso? Ah, é uma das partes do Sunny. As pedras caíram aqui, não podemos prosseguir. Não acho que tenham entrado tanto na ilha. E o Soap? Aquela não é âncora do Sunny? Parece que foi lançada aqui no choque da amaragem. Temos que levar isso de volta pro Sunny. Hugo? Que foi isso? Vamos conferir. Aguenta aí, Luffy. Certo, eu vou com você. Tá, ele entrou junto com a equipe, o Soap. Caraca, gente, muito legal os gráficos desse jogo. É muito lindo. Tem opção de inspecionar aqui. Só fala do Sunny. Parece que não dá pra comer nada disso. Aquele marisco ia ficar muito bom grelhado com salzinho. Pera aí, isso daí é um marisco, meu pai amado. Poim, poim, poim. Cadê a galera? O Frank disse que vai vir junto comigo, o Soap também. Só que não tem ninguém atrás de mim. É, o Luffy não pode andar na água. Como ele comeu fruta, ele não consegue andar na água, por isso. Andar, nadar, todas essas coisas aí. Oh, Sanji, Nami-san. Ele perguntou se eu vi a Nami e os outros. Não os vi por aqui. Por favor, esteja bem, Nami. Estamos indo te salvar. Tá, ele não se preocupa com o Zoro. Ele não se preocupa com o Brook. Ele se preocupa com a Nami. Só com a Nami. Opa, Robin e o Chopper que tá aqui. Oi, Robin. Parece que não vieram até aqui. Espero que não tenham sido destroçados. Nossa, ela pensa na pior situação. Eita, tá caindo raio, hein, gente. Esses raios, quando caem, eles congelam. Vamos encontrar todo mundo. A Robin entrou na equipe junto com a gente. Estou sentindo o cheiro da Nami por aqui. Opa, GG. Sério, Chopper? Onde que a Nami foi parar, hein, galera? Tá, o cheiro da Nami leva a essa caverna. Ela deve ter chegado aqui antes da gente. Ah, minha Nami, estamos indo. Certo, vamos lá. Ai, se eu apertar quadrado, aparece os controles. Só que eu vou deixar sem que fica feio na câmera. O que é isso? Está brilhando. Uau, que legal. É um entalhe elaborado. Não, é um tipo de desenho que se vê facilmente. Que interessante. Ah, esses são pontos de salvamento. E se todo mundo morrer, vai salvar o meu jogo. Tá bom, legal. Eu vou voltar pra cá. Vamos ver o que é isso. Ai, que gostosura que ele é, né, gente? Jardim do King Kong. King Kong. Espera. Bloca fruta? Vocês ouviram o que o Rafa falou? Espera, bloca fruta? Bloca fruta? Olha o jardim do King Kong. Que lugar lindo. Oh, esses bichinhos, que fofo. Espero que eles não tentem matar. Que bicho é aquele? É o King Kong, será? King Kong. Olha a Nami, ela tá sendo atacada pelo King Kong. A gente precisa salvar ela. Ei, a Nami está em apuros. Vamos salvá-la, Luffy. Dá pra mim usar um foguete de borracha, segurando o botão de mira e apertar com o botão direito aqui. Vamos correr que a Nami tá em apuros. Bully com um X, ok, facinho, facinho. Aí, foi, perfeito. Vamos pegar essas coisas aqui no chão. Ah, essas caixas aqui tem item dentro que eu posso pegar, beleza. Vamos subir aqui. Legal, dá pra subir quando tem a setinha assim. Daí o Luffy escala. Que monstro é esse? Não parece ser amigável. Vixe Maria, são três. Ah, eles são amigos do gorila. Vamos afugentá-los, vocês são Baranami. Caraca, a gente tá na batalha. Ó, Mr. Dark. Bom. Ah, tomou. Levei um. Agora toma esse. Pô. Nossa, levou só um chute do Sanji. Ele atacou o Sanji. Tá, eu tenho habilidades que eu posso usar quando eu tiver pontos. Vamos atacar ele. Pô. Nossa, o Soap é bem fraco contra ele, hein? Vamos usar o ataque básico. Toma. Vixe, agora é a vez dele atacar na próxima, hein? Pô. Aí, conseguimos. Ganhamos 1.800 de dinheiro e 24 mil de XP. Eu acho que isso é bom. Ai, que coisa mais gostosa essa coisa do meu lado, né? Talvez eles estejam protegendo o King Kong. Por isso que eles atacaram a gente. Opa, mais ainda. Vamos usar habilidades. Ele falou que é pra mim usar a metralhadora de borracha. Ah, isso. Muda.
Nossa, mãe, que satisfatório! Levamos todo mundo já! Que legal! Ganhamos 32 mil de XP e 2.400 de dinheiro. Que ótimo! Corre, Luffy! A sua tripulação está em perigo. Se eu seguro aqui ou aperto assim, fica mais pesado pra apertar. É mó legal. Peraí, que bichos são esses? Chopper, ele está nos mandando dar fora? Não, ele está dizendo que está com fome. Ele não parece hostil. É, vai lá, o Usopp dá ruim, né? Então ele deveria sair do nosso caminho. Espera, o Usopp! O que foi, Chopper? Ele não é hostil, mas parece estar faminto. O quê? Ah! Ele vai desmaiar, quer ver? É, desmaiou. Ele é o mais medroso da equipe. Agora a gente vai ter que derrotar eles, pelo jeito. Eles vão comer o Usopp. Enquanto aí, o Usopp, estamos chegando. Bora. Olha o ataque! Eles foram aumentados. Sobre cenas dramáticas. Ah, o ataque do inimigo causando a eles podem aumentar em cenas dramáticas. Ok, quando não tiver inimigos numa área, eu posso atacar eles de outro lugar. Vamos ver um ataque aqui que eu posso usar em todos eles. Vai esse aqui mesmo. Vai ser fraco, só que vai atacar todos. Tome isso! Caraca, os ataques desse jogo é muito lindo. Pou! Nossa, isso daí foi fraco. Vixe, agora vem deles atacar. Ai, o Usopp levou dano. Eu quero usar o Gomu Gomu. Metralhadora. Gomu Gomu no Gatling. Gomu Gomu no Gatling. Nossa, todos levaram muito dano. Ainda bem que atacaram o Luffy, não atacaram o Usopp. Aguenta aí, eu ajudo. Vamos curar eles. O Luffy e o Usopp. Ei, curou. Nossa, o Chopper é muito bom, ele cura um monte. Se ele não curasse, o Luffy já era. Deixa eu ver um ataque legal. Pistola jato de borracha, bazuca jato de borracha, chicote jato de borracha. Toma. Ele ativou a segunda marcha. Chicote jato. Nossa, todo mundo morreu, que top. Efeito negativo de um sopro curado. Vocês fazem ideia de quantas pretas vocês já estão bem? Foi fácil. Tá vivo? Certo, então vamos pegar o resto. Aê, ganhamos um bônus de XP, porque a gente mandou bem. Ganhei 52 mil de XP e 2.400 de dinheiro. Que bom. Ó, fofinho saiu, agora ele virou esse bonequinho. Vamos escalar isso. É, você vai ter que escalar isso. Para de ser preguiçoso e vamos logo. Mas olha só, eles teleportam pra cá quando isso acontece. Tá, como sobe mesmo? Aí, foi. Dá pra ouvir o nome já, gente. Aê, bora. Já estamos chegando? Estamos, sim. Uma família de leões marinhos. Que legal. Ah, são morsas. Tá, eles estão conversando, só que vamos logo. Que vai que a Nami morre enquanto isso. Ganhei maçã vital que vai me dar vida. Eu acho que esses itens eu vou poder usar no meio da batalha. Estamos chegando perto. Corre. Ah, não é por aqui. Calma. É pra lá, isso. Olha, tem uns bichinhos lá em cima. Só que parece que eles não querem atacar a gente. Para trás, eu prometo que meu gosto não é bom. Minha carninha não é das boas. Olha ali. Vixe, ele é gigantão. Luffy, olha a Nami ali. Se tocar na Nami, eu acabo com a sua vida, gorila feioso. Eu vou ter que batalhar contra esses bichos logo agora. Que de novo isso? Anda, macaco. Olha, aqui também. Agora são muitos. Se não sair da frente, vou te dar um soco. Essa vai ter que dar um soco nele, hein? Tem tipos de poder. Cada um é mais ou menos eficiente em cada situação e afeta um dano causado. A força exibida no ícone do inimigo. Se é branco, parece que dá muito dano. Se é azul, é pouco dano. Eu acho que é isso, né? Ah, a gente pode trocar apertando aqui. Beleza. Vamos mudar de tripulante. Vamos ver. Qual é o tipo dele? É técnica. Beleza. Mas a gente não tem nenhum de técnica. Então vamos usar esse daqui mesmo. Só que vamos pegar um ataque forte contra ele. Vamos usar assim. Assim. Pô. Agora é a vez dele de atacar, não é não? É. Nossa, bateu na Robin. Eu não vou errar. Ok. Quase todos os ataques do Usopp é fraco. Vamos usar o martelo do Usopp. Não é fraco. Toma a martelada do Usopp. Martelo. Caraca, deu muito dano. Agora contra esses dois aqui. Vamos selecionar um ataque, uma habilidade contra ele. Senflores. Delfínio. Que legal esse ataque. Quase que mata os dois. Ah, fui empurrado pra outra área. Agora é todo mundo contra o Luffy. Vamos selecionar a metralhadora de borracha. Não tem um que seja muito forte, tipo... A metralhadora de borracha é forte. Vai ela mesmo. Nossa, levou todo mundo já. Ganhamos 80 mil de XP. Ganhamos 3 mil de dinheiro. E uma maçã vital potente. Ótimo.
subiu de nível. O Sop também, eu acho que todo mundo subiu de nível. É, todo mundo subiu de nível. Que bom. Ô, Nami, gente. Não come, Nami, calma. Ele foi cortado, o Zoro. Ei, Luffy, está com o pessoal. Oh, que ótimo, gente. Encontramos quase todo mundo já. Cabeça de alga perdido já voltou. Eu não me perdi. Se perdeu, sim, seu cabeça de alga feio do rei. Pare de brigar. Vamos derrotar esse King Kong gigantão. Pelo menos agora a gente tem a Nami e o Zoro pro nosso bando. Nossa, olha ele ali. Nami. Afaste-se da Nami, seu gorila peiro-peiro. Ok. Vixe. Oh, agora a Nami vai atacar. A recuperação de Nami está em primeiro lugar. Obrigada, eu agradeço muito. Ah, a gente tem que curar ela primeiro. Sobre usar item. Eles têm várias coisas que dá pra fazer. Tipo, dá pra dar danos especiais. Essas coisas, ó. Vamos usar essa maçã viral potente. Vamos usar na Nami. Pronto, curou a Nami já. Opa, aumentou a defesa dela já, hein? Que é isso? Que? Que louco, ele tem um ataque especial. A gente pode escolher quem que vai atacar primeiro. Eu quero usar o Luffy, porque ele tá com 3. Vamos usar a metralhadora de borracha. Eu amei essa metralhadora de borracha, gente. Bum, bum, bum. Daí bate em todo mundo. Aí, ó, já eliminei um e tirei dano de outro. Perfeito. Ah, velocidade. Eu quero o Usopp, então. Cadê o Usopp? Tá, não tem o Usopp aqui, não. O Usopp correu. Qual é o ataque mais forte que a Nami tem? É esse daqui, ó. Vamos lá no Royce. Carga de trovão. Caraca, que legal. Nossa. Tomou muito dano. Mas agora a vez dele atacar. Tapa violento. Ele criou vários dele. Que legal. Nossa, vai ser a vez do King Kong atacar agora, hein? Deu problema. Eu quero um que seja em área. Esse daqui é em área. Bora. Daí mata um e o outro leva dano. Beleza. Agora é a vez do Kong. Kong choque. Pum. Ainda bem que só acertou o Sanji. Vamos usar a Nami agora. Deixa eu ver qual que é. Esse daqui. Balanço de braço. Ah, é o mesmo que eu já usei. Beleza. Sobe. Já era pra ele. Ah, agora vem ele atacar. É, o Sanji só sobe. Coitado do Sanji. Eu quero usar o Luffy. Agora vamos usar um ataque diferente dele. Chicote a jato de borracha. Ah, já usei esse. Mas tá bom que ele é bom. Eu não acredito que eu não derrotei esse ainda. Deixa eu ver um em área. Esse daqui é em área. Carne moída de primeira. Aí, agora. Levei, GG. Agora só falta o King Kong gigantão. Ah, ele tá queimando, que ótimo. A defesa dele reduziu. Tá, é tipo o Sanji. Ele recebeu dano de queimadura. Deixa eu ver quem que vai ser o mais forte aqui. Vai o Luffy, que ele tá com o Gear Second. Ah, eu tenho que escolher a Robin de qualquer jeito. Tá, vai a Robin. Vai reduzir bastante os pontos dela. Só que vai tirar muito dano dele. Então vai esse daqui mesmo. 80 flores. Nossa, 4 mães. Mães? 4 mãos. Pô, tomou muito dano. Ele desmaiou, GG. Era a vez dele atacar, só que deu boa. Vamos usar a habilidade a mais forte do Luffy, que tira mais dano. Vai esse daqui, ó. Projétil de borracha. Como, como não? Nossa, boa. Ele tá inconsciente. Ele recebeu dano de queimadura e voltou. Eita. Tá acabando os pontos de batalha deles. Vamos usar o ataque normal do Sanji, então. Bom, não me subestime. Eu sou muito forte, apesar da minha aparência. Tome. Eu tô usando só o ataque normalzinho de cada um. Aê, derrotei. Boa. Agora a gente salvou ela e ganhamos uma torta de banadilho. Ganhamos 66 mil de XP e 3.520 de dinheiro. E todo mundo pôde de nível. Não, menos algumas pessoinhas aí. Nami! Ele tá esperando um abraço. Que bom que você está bem, eu vim te buscar. Ah, obrigado. Você não, espadachim pedorreiro. A função velocidade de batalha foi liberada. Uau, é uma montanha de tranqueiras. Foi ele que coletou tudo. Quê? Foi, Frank? O tamanho, a resistência é perfeito para consertar o navio. Opa, que beleza. Vou consertar o Sunny com isso. Frank levou os materiais com ele e foi resgatar o Sunny para depois reconstruí-lo. Tá todo mundo do bando. Não, falta o Brook. É possível que ache madeira boa para o navio. É claro que você pensaria nisso, minha genial hobby. Temos que
conseguir comida e água também. Entendido. Vamos vasculhar a ilha. O que é o Brook? O que o Luffy tá fazendo? Não está em nenhum lugar. Pra onde que foi meu chapéu? Ei, espera aí, Luffy. Não queremos ouvir o seu choro quando você se prender. Olha quem se fala. Ainda não encontramos o Brook. Onde ele pode estar? Eu estou aqui. Quê? Onde? Ah! O que aconteceu com você, Brook? A minha alma se separou do meu corpo com o choque do sangue batendo no oceano. Parece que o meu corpo desceu para o fundo do mar. E eu nem tenho um corpo decente. E jogar pela maré, a água deve ser muito profunda. Não conseguiríamos chegar ao fundo sem consertar o Sunny e o tubarão submarino 3. Vamos começar a busca assim que o Sunny estiver consertado. Estou muito grato. Aí, essa menina pegou o chapéu, hein? Eles não são piadas. São? E assim começa a aventura de Luffy e seu bando na Ilha Misteriosa. Tudo começou no dia anterior. O navio deles, o Thousand Sunny, navegava suave rumo à Ilha Misteriosa. Olha, aquela ilha tem um monte de torres imensas. Que luz é aquela subindo para o céu? Ele já recuperou o chapéu. Espera, Luffy. Nuvens como luminosas estão subindo. Ué? Não, gente, isso daí apareceu no começo. Popular. Será que vai recomeçar tudo? Aquele homem chegou na ilha? Já é quase hora. Ele precisa correr. Eles estão com a Nico Robin. Gente, será que eu não devia ter pulado aquilo? Ilha das Tempestades. Eu acabei de lembrar, Luffy, eu vi uma garota com o seu chapéu. Sério, Nami? Bem, aqui, nessa praia onde fomos trazidos pela maré. Mas aquele gorila me pegou logo depois disso. Eu não sei pra onde ela foi. Então ela deve estar na ilha. Valeu, vou procurar por ela. Encontro o chapéu de palha. Parece que a âncora do Sunny derrubou esses pedregulhos. Tem uma brisa passando entre os pedregulhos. Eu vou cortá-los. Ai, o Zoro é útil. Caraca, que legal. Uou, abriu passagem. Perfeito. Parece que nós podemos entrar mais na ilha por aqui. Certo, vamos procurar aquela garota que roubou meu chapéu. Aqui, vamos nós. Sim, vamos nessa, pessoal. Opa, aqui dá pra salvar, perfeito. Selecione um espaço para salvar. Vamos salvar aqui mesmo. Tcharam. Opa, olha o Luffy. É, ô Luffy. Essas ruínas de torre, só arquitetura e localização. Se a minha memória está correta, esta é Wafford, a ilha lendária com a luz para o céu. Sim, dizem que a Wafford guarda um grande tesouro. É Wafford que aqueles caras lá do governo tava querendo falar. Um grande tesouro, o que isso quer dizer? Vixe, que é isso, gente? Que caiu? Isso é um cara? Gente, isso é um guarda! Parece que isso vai ser perigoso. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Um ataque super forte contra ele. Aí, esse daqui dá 2.900, que é dele. Aí, esse daqui mesmo. Bazuca, jato de borracha. Tome esse. Opa, Gear Second. Tome! Galera, ele é muito resistente. Que? Ele só bateu o cajado e já tirou dano do Luffy. Vamos usar o Sanji, que ele é de poder. Aí, perfeito. Esse daqui é forte, quebrar. Nossa, isso daí é muito louco. Pô, quebrou uma parte do corpo dele? Tá, ele é poder, não tem ninguém de poder. Vamos usar ela mesmo. Aí, chocar. Tome. 80 flores. Nossa, ela tirou bem mais dano. Isso é mal, esse é um dos fortes. Deixa eu ver quantos pontos que ela tem. Tá, ela tem bastante pontos. Podemos usar um ataque. Qual o ataque mais forte dela? Vai esse daqui. Aê, pô. Nossa, tirou bem pouquinho dano. Vixe, agora é a vez dele atacar. Vixe, Maria. Isso são meteoros. Nossa, ele tirou muito dano de todo mundo. A Robin tá queimando. Ó, alguns ataques inimigos causarão efeitos negativos, como sangramento ou desmaio. Eles colocam você em desvantagem na batalha, causando danos por turno ou impedimento seu movimento. Então cure-os rapidamente com itens ou com a cura das habilidades do Chopper. Vamos usar um item, então. Ó, vamos usar esse aqui no Luffy. Pronto. É, recuperei a vida do Luffy. Valeu, Sanji. Vixe, agora ele vai... Ai, ele usou o ataque. Só que pelo menos foi só na Robin. Esse aqui tira dano. Tome. Pum. Nossa, tirou bastante dano. Vamos usar o mesmo ataque que a gente tinha usado. Que esse daqui tirou muito dano nele. Pum.
Aí, ó, esse ataque tira muito dano. Por quê? Ué, tua vez agora. Vai, tempo com lança de trovão. Vai esse daqui. Caraca, que louco! Que legal! Verdade ardente. Esse daí tira dano em todo mundo. Não, tira dano só na Nami. Perfeito. É, agora já era pra ele, hein? Bom. Aê, boa, levamos. Temos 40 mil de XP e 5.724 de dinheiro. Aumentamos de nível, isso é muito bom. Olha esse homem, então esse é o bando de chapéu de palha. Deve ser ele tão útil quanto os boatos sugerem. Agora, agora o que é? Uf, está tão quente. O que é essa coisa? Como está se mexendo? Não parece que tem combustível. Os ataques das chamas ficam fracos no final também. Olha aí a menina que tá com o chapéu. Dá um chapéu logo pra gente. Vixe, isso daí não é bom, hein? Esse é o meu chapéu. Aí é a felicidade dele. Por que ela tocou em todo mundo? Quê? Alguma coisa saiu do corpo dele. Que doideira. Que não parece ser coisa boa. Ou foi esse também, não sei. O que tá acontecendo? Acho que eles vão desmaiar, hein? Vixe, ele ficou mais forte. Que? Ele reviveu, na real. Ele não ficou mais forte. Que? Uma coisa de cada vez. O que tá acontecendo? Cuidado, Sop. Vixe. O Sardinho protegeu, perfeito. Vocês não sabem quando desistir. É, agora tá com ele. Mas ainda não surgiu efeito. O que tá acontecendo? Eu me sinto fraco. Por que estão de bobeira? O Zoro também vai se sentir fraco, quer ver? O que? Minha espada está pesada? Pessoal, voltem, eu vou socá-lo. Vamos, vamos no pistol. Ah, como faço isso mesmo? O que vocês estão fazendo? Estranho, eu também não consigo usar minha habilidade. Não, eu não me lembro como usá-la. Eles roubaram as habilidades do Luffy. A força do bando de chapéu de palha foi roubada. Eles não têm mais habilidade. Agora só tem um ataque normal, que dá bem pouco dano. A gente vai ter que fugir, vamos fugir. Não é possível fugir. Oh, mentira, dano dele. Afaste-se, sim, essa coisa não vai parar de atacar. Até que todos vocês estejam mortos. Que? Ele tá atacando o bando do, dos Mugiwara. Vocês têm muita energia, mas precisam ser capazes de diferenciar um inimigo de um amigo. Olha, parece que a tela tá um pouco limitada. Aí ele matou ele, perfeito. O que você fez? A estátua tem um alcance limitado. Vamos ficar bem se ficarmos fora dele. Vamos. Tá, ele parece ser do bem, gente. Galera, eu mudei os comandos sem querer. Ficou uma doideira esse daqui. Mas tipo, ele falou que era pra seguir eles. E agora o Luffy perdeu os poderes de borracha dele, parece. Ó, vamos continuar seguindo ele. Porque tipo, eu fui tentar pegar um item ali e ele não chegou o braço. Tá em torno da casa do homem misterioso. Olha aí a casinha dele. Essa é minha cabana. Descansem à vontade. Bem, agradecemos o convite, mas... não confia em mim? Que tal eu me apresentar? Meu nome é Agil. Acho que vocês podem me considerar um explorador. Acabei nessa ilha há alguns anos, quando a mesma tempestade que vocês encontraram afundou o meu navio. Então comecei a viver aqui, com a Lin. Lin? Quem é esse? Essa. É a menina que roubou nossos poderes. Você é a garota de antes. Nós perdemos nossos poderes após você nos tocar. Acho que você tem algo a ver com isso. Sim, fui eu. Sinto muito. Mas vocês são piratas. Não são? Não podem me culpar. Admito que somos piratas, mas o que isso tem a ver com aquele cubo? Essa ilha é cercada por uma tempestade misteriosa e normalmente não é possível atacar aqui. Todo navio afunda no mar, mas alguns vêm parar na praia. A maior parte dos que sobreviveram à tempestade são piratas e, em geral, são bandidos que se aproveitam dos mais fracos. O quê? Nós não vamos fazer isso. Por isso que eu uso meu poder. Quando eu toco em alguém, eu transformo suas habilidades em poderes. Em
cubos e os mando para longe. Como isso funciona? A Edil disse que isso é algo que posso fazer por estar no sangue do meu povo. Em outras palavras, você usa o seu poder para roubar os poderes dos piratas perigosos antes que eles usem para causar algum dano. Sim. Então posso pegar a informação do cubo para materializar pessoas ou animais. Ou mesmo entrar nas memórias do dono do cubo. Uau, você também é usuário de fruto do feioso? Fruto do feioso? Acho que esse poder vem de outra coisa, se você não sabe o que é isso. Então, tem alguma forma de recuperar nossas habilidades? Não se preocupem, se vocês encontrarem os cubos empalhados e os absorverem de volta... Certo, então vamos procurar por eles. Parece ser a única coisa que podemos fazer. Certo, eu vou ajudar. O quê? Sério? Como ele disse antes, conheci Lin nessa ilha. Podemos não ser parentes de sangue, mas ele é como uma filha para mim. Então, deixe-me ajudar. Não deve ser surpresa para o novo mundo, mas essa ilha também é cheia de propriedades especiais. Tem muitas áreas que não seguem a lógica no mundo exterior. Por que não tentam aprender mais em uma caverna relativamente segura? Se tiverem sorte, podem até encontrar um cubo. Como assim relativamente segura? Bem, seguro o suficiente para a maioria das pessoas se estiverem razoavelmente preparadas. Sério, é melhor não estar mentindo para a gente. Haha, não se preocupem, não desejo mal a vocês. Agora, primeiro, vamos prepará-los. Certo, eu disse que ia alimentar vocês. Entrem. É, gente, mas no próximo episódio eu vou recuperar os nossos poderes de volta e vou continuar nossa saga como Luffy aqui em One Piece Odyssey. Se inscreve no canal e bora bater 10 mil likes pro próximo episódio? Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final. Valeu, tchau, tchau.